Na aula passada, você viu como comparar e indicar superação. More interesting, the most interesting, less intelligent, the least intelligent. Estudou os marcadores de how que aparecem dentro das palavras. Nice, nicer, the nicest. Observou diferentes situações ao telefone. Hello, is Sonia there? No problem, I'll call back later. Conheceu o uso de be mais do mais ing. I am studying. Are you studying? Aprendeu a pronúncia de palavras que terminam em ion. Television, possession. E a dica de false friends. Sympathetic, solidário. Simpático, nice. Uma boa aula. Hello, hello, Sonia. Hello, Christina. How are you? I'm fine. And you? I'm fine. What are we doing today? Well, today we have so much to do, Sonia. Isn't it review day? It is. Okay, so give us an idea. What are we doing here? Well, we are going to see again many of the things that we find very important. Okay. Right? Things that we learned that it is good to see again because it's an additional opportunity to learn. And repetition is always important. When talking about language learning, repetition is essential, folks. We are also going to see connectors today, words that connect ideas. That's very nice, very important. It sure is. You know what? Let's get down to business because we have many things to do. That's right. All right, let's go. Vamos então, gente, à nossa understanding language, a nossa compreensão da língua, hoje introduzindo o assunto conectores. Vamos ver alguns, de modo algum serão todos, mas esses que nós escolhemos, eles têm comportamentos diversos e servem para colocar vocês em contato com esse tipo de construção em inglês. Cada conector tem o seu jeito de conectar. Leiam todos que estão na lista, no material de vocês, e observem. Cada vez que vocês entrarem, cada vez que vocês virem em inglês, procurem identificar os conectores, onde é que eles estão, o que que eles estão conectando, e vamos ver. Conectores são palavras que ligam palavras ou grupos de palavras. Exemplos: e, que significa and em inglês, ou or, se, if, as, que pode ser como ou à medida que. As you know, we have a lot of work to do. Como você sabe, nós temos muito trabalho a fazer. As time passes, we get older. À medida que o tempo passa, nós ficamos mais velhos. Because, que quer dizer porque ou pois. Because the sky is cloudy, it will probably rain. Porque o céu está nublado, provavelmente vai chover. But, mas, the cake tastes fine, but it looks ugly. O gosto do bolo está bom, mas ele parece feio. Aqui pode ter alguma coisa diferente na tradução, né? Porque a gente aqui está falando de the cake, aqui está falando de o gosto. Tastes é saber, ter gosto de. Por isso a tradução está... As palavras estão diferentes numa língua e na outra. If, se. If you have money, you can buy a new house. Se você tiver dinheiro, você pode comprar uma casa nova. Instead of, em vez de. Instead of going to the movies, we decided to stay at home. Em vez de ir ao cinema, nós decidimos ficar em casa. Like, como. I can't cook like my mother. Eu não consigo cozinhar como a minha mãe. Observem, já vimos que como é as e like, e é o como, aquele que nós conhecemos, que faz a pergunta como, how. Vejam, gente, como de uma língua para outra as coisas mudam, as perspectivas mudam, os focos mudam, e a gente tem jeitos diferentes de expressar coisas que na nossa língua a gente expressa de uma única maneira.
So, de modo que, vejam que interessante, nós vimos o so como marcador de how e ele era tão, né? So beautiful, tão bonito. Aqui o so aparece como conector e aí a gente traduz por de modo que. Open the window so we can breathe some fresh air. Abra a janela de modo que possamos respirar um pouco de ar fresco. Then, do que. Importantíssimo, gente. Then é como a gente continua uma comparação, né? Better than, more interesting than, nicer than, do que. Exemplo. I speak Portuguese better than I speak English. Eu falo português melhor do que eu falo inglês. That, que, muito frequente, muito comum, importantíssimo. The book that you lent me is excellent. O livro que você me emprestou é excelente. Uma observação aqui. Muitas vezes o that é omitido. Esta frase aqui poderia ser simplesmente lida da seguinte forma. The book you lent me is excellent. Então, muitas vezes o that não aparece, ele não é dito, é um fato da língua. Em português não dá para tirar o que, como em inglês dá para tirar o that, mas ele está ali, oculto, fazendo essa ligação entre ideias, entre palavras. Though, embora, olhem como se usa essa palavra. They have no time. They will come to the graduation party, though. Ele começa em português. Embora eles não tenham tempo, virão à festa de formatura. Vejam que de uma língua para outra, a posição do conector também muda. Unless. Uma palavra em inglês, três em português. A menos que. Unless you clean everything you use, you can't use the kitchen. A menos que você limpe tudo que usar, você não pode usar a cozinha. Olha o detalhe aqui, ó. Unless you clean everything that you use, a menos que você limpe tudo que você usar, você não pode usar a cozinha. Eis aí um caso de that oculto. Until, até que. I will stay here until you sleep. Eu vou ficar aqui até que você durma. While, enquanto. They talk while I work. Eles falam enquanto eu trabalho. Why, por quê? I don't know why you're here. Eu não sei por que você está aqui. Vejam, este why, este porquê, procura a razão. O outro porquê que nós vimos anteriormente, o because, ele fornece a razão. Em português, é sempre porquê. Escreve junto, separado, mas soa igual. Em inglês, nós temos duas palavras diferentes com duas finalidades. So, folks, now we're going to do something very important, aren't we, Sonia? We sure are. So, what is it? We will have now our review. We will see again parts of previous classes. We will hear, we will watch explanations. And many of the things that we said before, you will be seeing here again now. Because we do believe that repetition is essential, like we said at the beginning. It's very important that you see again things, that you are in contact with the words, with the expressions, with the structures, many, many times. So we are going to use this class today. Our basic communication will be focused on reviewing previous contents, previous subjects from classes we've already had. Okay, so this is a really, really important moment. Enjoy and really pay attention because it's essential. Exactly. Go back to the exercises referring to the things that are reviewed on your books. If you see something, for instance, you learn more, you learn again about activities, daily activities, go back to the corresponding exercises on your books. Do them again, read them again. This is very, very important. We hope you have a nice time.
Is there a street fair in your city? Let's listen to this dialogue and see what happens. Excuse me, where's the bus stop? Do you know? Yes, there's a bus stop in front of the restaurant, and there is another bus stop in front of the city hall. Where's the drugstore? It's between the supermarket and the bus station. Is there a street fair in this city? Yes, there is. The street fair in this city is in the square. Where's the library? The library is behind the store, in front of the museum. Como expressar a existência de alguma coisa? Não vamos usar o que se usa em português, que é tem. Não vamos usar have. Isso não se faz em inglês, certo? Nós vamos agora ver como expressar essa mesma ideia corretamente em inglês. There mais is, quando eu quiser me referir à existência de uma coisa. There is chocolate on the table. Em português fica, tem chocolate na mesa. Quando for mais de uma coisa, a gente usa there mais are e coisas. There are people in the room. Tem gente, tem pessoas na sala. Sonia, I need your help. What can I do? You help me tell them about positions of things. Okay. Sonia is in front of me, okay? In front of, em frente a, right? Another way to describe the position of things is between. The TV set is between Sonia and me. Entre, okay? Now, beside. Sonia is beside the TV set. I am beside the TV set. I am beside Sonia. Sonia is beside me. Okay? On the corner of. Corner means canto, esquina. So we can talk in terms of a city. We give names of streets on the corner of Getúlio Vargas and Ipiranga, for instance. Or we can talk about the corners of the TV set frame, okay? On the corner of, na esquina de. Behind. Sonia is behind me. And near. I am near Sonia. Sonia is near me. We are near each other. Perto. The living room, the bedroom, the bathroom, the kitchen. E como é que fica quando nós estamos falando de alguma coisa como que não é nossa conhecida? Não é o caderno, é um caderno. Mas não é um caderno, um, dois, três. É apenas um, algo que eu não conheço. Como é isso em inglês? A ou an. Vamos ver exemplos. An antenna, an hour, must, a book, a telephone. Let's, mais, do what? É a mesma coisa que vamos, mais, fazer. Aqui, nós costumeiramente dizemos, let's watch. Vamos ver. Let's listen. Vamos ouvir. Let's change the subject. Vamos mudar de assunto. Let's go. Vamos. Na verdade, é vamos ir. Mas como vamos é uma forma de ir, a gente não se repete. Ok? How was the weather at the beach? It was fine. It was sunny and hot. How was the weather in the mountains? It wasn't so good. It was cloudy and cold. If we want to know why
porquê, why something happened, this is how we do it. Why was he tired? Por que ele estava cansado? Now, if we want to explain the reason, then this is how it goes. We use the word because. He was tired because he worked a lot. Ele estava cansado porque ele trabalhou muito. Então vamos ver as formas do to be no passado. I was, you were, he, she, it, was, we were, they were. I was sad. Eu estava triste. You were beautiful at the party. Você estava bonita na festa. He was not late. Ele não estava atrasado. The dog was hungry. O cachorro estava com fome. We were neighbors. Nós éramos vizinhos. Was he angry? Ele estava bravo? Were they tired? Eles estavam cansados? They were not relaxed. Eles não estavam relaxados. Pound, uma libra, is 0.454 kilos, or 16 ounces, onças. 1 ounce, uma onça, 28.35 grams, gramas. São os marcadores, much, little, many e few. Much e little é para referir a muita e pouca quantidade de coisas que não se conta. Uncountable. Many e few é o contrário, para se referir a o que se conta em grande e em pouca quantidade. Agora vamos aos exemplos. A house. Many houses. Few houses. Milk. Much milk. Little milk. E some, que significa algum, alguma, alguns ou algumas, vocês então, por causa do S, já sabem que serve tanto para o que é contável, quanto para o que é incontável. Então, nós teremos some tomatoes, que nós vamos traduzir por alguns tomates, e temos, por exemplo, some hope, que nós traduzimos por alguma esperança. Em perguntas, o some muda e passa a ser any. Vamos ver alguns exemplos? Do you have any books to read? Você tem alguns livros para ler? Aqui o any significa alguns, portanto é como some, só que é em perguntas. Show up anytime you like. Apareça a qualquer momento, no momento em que quiser, quando quer que queira, certo? Aqui, any significa qualquer. There isn't any furniture in the room. Não há nenhuma mobília na sala. Any, precedido de not, quer dizer nenhum, nenhuma, ou forçando um pouquinho a barra da tradução, nenhuns, nenhumas. Então, são as palavras que respondem à pergunta how, terminadas em consoante mais er. Quando que eu uso isso? Quando eu estou comparando duas ou mais coisas, dois ou mais what. Então, este mais em português, em inglês, é o er que eu coloco no finalzinho da palavra. Fast, que é rápido, fica faster, que é mais rápido. Short, que é curto, fica shorter, que é mais curto.
How terminado em E, ou seja, características terminadas em E, a gente só acrescenta o R. Então, a palavra late, que quer dizer atrasado, tardio, como termina em E, a gente só coloca R. Late, mais atrasado. Large, grande. Larger, maior. Como fica o how terminado em Y? A gente tira o Y e coloca I-E-R. Dirty, que quer dizer sujo, fica dirtier, que quer dizer mais sujo. Easy, fácil. Easier, mais fácil. E agora vamos ver um pouco sobre as palavras longas. Aqui é muito parecido com o português, gente. Porque nós não estamos mais falando de coisas que se acrescentam na palavra, e sim de uma palavra que se coloca na frente da característica. Vamos ver. Essa palavra é more, que quer dizer mais. Então a gente diz more mais how. Beautiful, que vocês conhecem, que quer dizer bonito, bonita. Portanto, more beautiful, mais bonito, mais bonita. Interesting, more interesting, mais interessante. Então, gente, como é que vai ser quando nós quisermos dizer que determinado o que tem mais daquela característica do que todos os outros? Como fica para as palavras curtas? The, a gente usa o, ou a, ou as, mais a característica. Esta, terminada em consoante, recebe o EST do qual eu falei para vocês agora há pouco. Short, curto. The shortest, o mais curto. Small, the smallest, ou mais pequeno ou menor. Como fica para o how, para a característica, terminada em E? Nós colocamos só o EST. Large fica the largest, ou maior, ou se vocês quiserem, ou mais grande. Nice fica the nicest, ou mais legal, ou mais simpático. E agora nós temos de novo o nosso caso do Y, que a gente tira, né, quando a característica, quando o how termina em Y, a gente tira o Y e coloca I-E-S-T. Easy, fácil. The easiest, o mais fácil. Happy, feliz. The happiest, o mais feliz. E agora, gente, como fica para as palavras longas? The most, mais how. Temos então beautiful, the most beautiful, o mais belo, o mais bonito. Interesting, the most interesting, o mais interessante de todos. How is your daily routine? A frequência. 100% always. 80% usually, often. 60% sometimes. 20% almost never. 0% never. Hello, Jane. How was last week? Last week I worked, studied, and danced. And you? I didn't have time to study. I needed to take our mother to the doctor. I cleaned the house for Paula's birthday, and I worked all week. It was a full week. How is mother now? Nós vamos ver então o nosso ajudante do passado, que é o did. A gente usa did com you, com he, com she, com todas as pessoas é sempre did. Em que situações? Quando se usa did, o fazer sempre vem sem o ed no final. Em perguntas, did vem antes de quem fazer o quê? Did vem antes da ação. Did who do what? Exemplo, did you study? Quando queremos fazer uma pergunta básica com what, where, when, etc., a palavra para a pergunta vem antes do did, exatamente como ocorre com o do e o does. What did she clean? O quê? Ela limpou. O did não aparece na tradução, ele é um sinal do passado. Porque ele está ali sinalizando o passado, o ed
não aparece em clean, não aparece em fazer. Quando queremos dizer não fazer o quê? No passado, usamos did mais o not. Did not também aparece muitas vezes como didn't. Who didn't do what? Exemplo, I didn't cook last night. A tradução é, eu não cozinhei noite passada. Yesterday I had to eat my lunch quickly. Why? Because I was late taking my son to school, so I drank my juice and ate my food quickly, and then I took him to school. But you know this isn't good for your health. Yes, I know, but it doesn't happen very often. How did you feel after that? I didn't feel very well. Last Saturday I went to a birthday party. How was it? It was fine. It was a surprise party. How nice. Who made the cake? I made it. Really? Yes, my mother taught me how to make a cake. I made it and took it to the party. Did the guests like your cake? Yes, it was a success. Everybody ate it and liked it. And I also wrote a birthday card and put it on the cake. People liked the idea. Estar mais fazer mais NDO é uma ação que está ocorrendo neste momento. Eu estou estudando. Em inglês, isto é muito parecido. Eu uso be mais do, que é o nosso fazer, a nossa ação, mais ing. I am studying. Eu estou estudando. A terminação ed nos passados regulares. Por que é importante a gente aprender isso? Por quê? Aquele ed, quer dizer, aquele e que antecede o d, ele não pode ser lido. Não pode ser lido. Não pode ser lido. Ele está ali apenas para marcar a grafia da palavra. Ele está ali por uma questão de ortografia, digamos assim. Ele não tem nada a ver com a pronúncia. O que acontece conosco, brasileiros, que adoram vogais? Nós pronunciamos o E, mudamos o padrão de pronúncia da palavra e, digamos assim, ferimos a língua inglesa. Então, o que a gente tem que fazer? A gente tem que prestar bastante atenção e observar. Quando o ED tem som de T, quando o ED tem som de D e quando, em pouquíssimos casos, ele tem som de ID. ID. Por quê? Porque naqueles casos eu tenho sons semelhantes. A ação termina ou com T ou com D. E como é que eu vou colar um T num T? Vou fazer T, T, T. Não tem como? Aí o E é lido como I, só nesses casos. Então, nós vamos ouvir, vamos prestar atenção em cada um desses exemplos. ED tem som de T. Bluffed. Stopped. Washed. Danced. Walked. Watched. ED tem som de D. Pleased. Combined, employed, lived, begged, agreed. ED tem som de id. Accepted, decided, tested, invaded. Folks, now, again, with a focus on reviewing previous contents, previous subjects, we are going to listen to some of our songs so we have an extra opportunity to sing, to remember the things that these songs contain, and to learn. Let's listen. Big.
Where do the children often go on Tuesdays? They often go with Anna to the mall. They do their shopping. They don't stay together. But they always meet each other outside. What do you usually do on Monday? They call some friends for dinner at the nine. They did their laundry, but they didn't cook at home. And they didn't tell their friends about the food. Anna always drives the kids to school, but she didn't drive them last Friday afternoon. She wanted to drive them, but she didn't. Because the car broke down on the avenue. What did you do last Wednesday? We had dinner with some friends. What did Nana do last Friday? She didn't drive the kids to school. Every day is different. Every day is the same. Some things change, some come again. A nossa dica de estudo é complementar a nossa dica de pronúncia. Vocês lembram, lá no início do nosso trabalho, nós demos uma olhada nos tipos de som que nós produzimos? Nós vimos que existem sons com voz, que existem sons sem voz. Agora eu gostaria que vocês revisassem aquela aula, aquele conteúdo,
para que vocês entendam qual a regra que está por trás da pronúncia do T ou da pronúncia do D, na verdade do T ou do D, quando nós falamos dos passados regulares. Vejam bem, o T é um som sem voz. O D, D é um som com voz. O que faz com que a gente pronuncie ou T ou D é o som anterior. Se o som que já está ali na palavra, na nossa ação, no nosso fazer, no nosso do, for um som sem voz, o ED é pronunciado sem voz, como T. E se for um som com voz, o ED é pronunciado como D, que é com voz. Nos poucos casos em que a ação termina ou com som de T ou com som de D, a gente acrescenta a vogal, acrescenta um I de leve, faz ED. E aí, por causa da vogal, que sempre é com voz, termina em D. A gente usa um som com voz. Entenderam? Revisem sons com voz, sons sem voz. Olhem no material, estão listados os tipos de consoante conforme sejam com e sem voz. E observem essa relação que existe entre a pronúncia correta do ED e o som final da ação. Na aula de hoje, você aprendeu sobre as palavras que ligam informações, os conectores. And, e, or, ou, if, se, until, até que, while, enquanto. Acompanhou uma revisão de conteúdos da comunicação básica. Aprendeu a pronúncia da terminação ED nos passados regulares. Stopped. Pleased. Accepted it. Decided it. Até a próxima aula.